O gráfico da função y igual a x ao quadrado mais bx mais c é a parábola da figura a seguir. Então, essa parábola. Os valores de a, b e c são, respectivamente. Cara, ele quer os valores de a, de b e de c. Você tem que dar seu jeito e encontrar o valor de a, de b e de c. Tudo bem? Eu vou puxar a tela branca, vou fazer o desenho aqui da parábola e vou puxar a tela branca, ok, meus amigos? Pra gente brincar, ter mais espaço para brincar, tá? Aqui é 6, 3, 9, que é 0. Tudo bem? 0, 3, 6, 9. Show de bola! Vamos lá! Ele quer os valores de A, de B e de C, respectivamente. Galera, vem comigo. O que que fala aqui para você? Essa questãozinha, né? Ele deu o gráfico, ele quer os valores de A, B e C, ou seja, você terá que encontrar a equação. Então vamos lá, vamos lá, vamos lá. Gente, eu adoro quando a questão já me dá as raízes, porque quando a questão já me dá as raízes, eu tento sempre sair por soma e produto. Tudo bem ou não? Por mais que tenha aqui o gráfico, deu as raízes, eu tento sair, você já vai condicionado. Pô, me deu o gráfico, vou tentar sair por soma e produto. Estamos combinado? Tranquilo? Show de bola. Quem são as raízes? As raízes são os pontos onde corta no x, a função corta no x. Então eu tenho que uma raiz é 0 e outra é 6. Mas o c já dá para achar. Lembra que o c é onde corta no eixo 0. Então o c vale 0. O c vale 0. O c vale 0. Porque cortou aqui no y, é, aqui é x, aqui é y. Cortou no y é zero. Tem até o rep da parábola, mas rep da parábola a gente vai ver em outra aula, tudo bem? É, tem um repzinho da parábola bem legal para você aprender tudo da parábola. Show de bola, mas a gente vê em outra aula. Então c é igual a zero, tudo bem? Então x1 é zero, x2 é 6. Ok ou não? O produto vai dar zero, então o produto não vai me ajudar nesse caso. Mas a soma irá me ajudar. Quem é a soma? É 0 mais 6. Então a soma das raízes é 6, tudo bem? Mas qual é a formulazinha da soma das raízes? É menos b sobre a, é ou não é? Então eu vou jogar aqui, ó, menos b sobre a igual a quanto? 6. Menos b igual a 6a. Não entendi por que é 6a, Renato. O a está dividindo, vai para lá multiplicando. Aí eu tenho que b é igual a menos 6a. Mas por quê, Renato? Porque você multiplica todo mundo por menos 1. Renato, por que eu multiplico todo mundo por menos 1? Porque eu não quero menos b, eu quero b. Tudo bem? Então b é igual a menos 6a. Ok, até aí? Então eu sei que b é menos 6a. Agora, pessoal, outra coisa que a gente sempre fala quando você tem os pontos ali, sempre que possível. A forma fatorada da função de segundo grau. A forma fatorada. Essa é a forma fatorada da função de segundo grau. Y igual a a vezes x menos x1 vezes x menos x2, ok? O a eu não sei, tudo bem? Mas eu sei as raízes. Lembrando que x1 e x2, gente, são as raízes, tá legal? X1 e x2 são as raízes. Então, essa é a forma fatorada, o a vezes x menos x1, x menos x2. Então, eu não sei, o a vai ficar x menos 0 vezes x menos 6, tudo bem? Então, fica y igual a a vezes x, né? X menos 0 dá x, vezes x menos 6, ok? Isso daí fica lá, x ao quadrado menos 6ax. Ué, por quê? Multiplica isso daqui, ó, a vezes x, a x ao quadrado menos 6ax. Essa é a funçãozinha. E agora, Renato, o que que eu faço? Eu não tenho esse ponto aqui, que por sinal é o vértice. X é 3 e y é 9, né? X é 3 e y é 9. Então vai ficar como? Ó, eu vou substituir x é 3 e y é 9. Onde tem x, eu vou botar 3. Onde tem y, eu vou botar o quê? 9. E aí eu vou achar o a. Olha que maneiro. Vai ficar, ó, a vezes 3 ao quadrado menos 6 vezes a,
vezes 3, igual ao y, que é 9. Olha que maneiro. Vou achar o valor do A, consequentemente eu acho do B. 3 ao quadrado é 9, 9A, menos 18A, igual a 9, ok? 9A menos 18A dá menos 9A, igual a 9. Daí, o valor de A vai ser 9 dividido por menos 9. Logo, o valor de A é menos 1. Achei o valor de A. Show de bola ou não? Agora, já dá para achar o valor do B. O valor do B é menos 6 vezes o A, que é menos 1. Então, o valor do B é 6. Show de bola? O valor do B é 6. Tá aí. A é menos 1. Ele pediu o quê? A é menos 1. B é 6 e C é 0. Qual é a resposta que tem isso? A é menos 1. Eu errei alguma conta aí? Menos 1, 6 e 0. Opa, tá 1 menos 6, 0. Devo ter errado alguma conta aí. Deixa eu ver se eu errei alguma conta. 3 ao quadrado. 9A. Ih, errei alguma conta aí? Igual a 9. 9 por menos 9 é menos 1. Menos 1, 6 e 0, né? Então, deixa eu ver aqui que eu errei alguma conta. Eu errei o menos 1, 6 e 0. Deixa eu ver na minha anotação aqui. Eu errei alguma conta aí. Minha anotação... É menos 1, 6 e 0. Isso daí não tem... Tá errado aí. A opção está errada. É menos 1, 6 e 0. Tá 1 menos 6 e 0. Ah, tá, tem letra D, pô. Tô vendo a letra A, tá certinho. Menos 1, 6 e 0. Gabarito letra D, né, pô. Não é nada de letra A. Gabarito letra D. Menos 1, 6 e 0. Tá certinho, pô. Não tinha visto a letra D. Gabarito letra D.